Olá, meus irmãos, graça e paz, boa noite a todos que estão aí me assistindo. Você que está chegando aí agora, eu me chamo Jonathan Gabriel e falo diretamente da Igreja Verbo da Vida, aqui em Petrolina, o lugar do seu e do meu crescimento. E olha, você que está chegando aí agora, já saiba que pega o link dessa transmissão, compartilha para seus amigos, colegas, familiares, manda também nos seus grupos de WhatsApp para que mais pessoas possam ser alcançadas e edificadas pela palavra. Seja você um canal de bênçãos na vida daqueles que você tem por perto. E olha, estamos aí em mais um sábado de culto, esse do dia 13 de abril. Hoje temos aqui o Alterna Culto. E olha, é um sábado bem especial, porque temos aqui a presença do ministro João Gabriel, que veio diretamente da sede, que é lá em Campina Grande, vai estar presente aqui conosco. Ele que inclusive é líder de jovens lá da nossa série, então é referência para todos nós. Então já se prepara, afaste o sofá e se prepara para um culto poderoso e para tudo que Deus vai te fornecer nessa noite. Amém? E olha, meus irmãos, nós desse mês estamos com o tema voltado ao voluntariado. E nada melhor em um sábado como esse, um sábado de alterna culto, culto de jovens, abordarmos um pouco mais sobre o voluntariado no Movimento Intensos. E justamente por isso que trouxemos aqui o nosso pastor Sócrates para falar um pouco mais conosco sobre esse assunto. Ele que tem muita autonomia para falar, né? Afinal, é o nosso pastor de jovens aqui da igreja. Pastor, primeiramente gostaria de lhe agradecer pela presença, por ter aceitado esse convite. E eu deixei aberto para que o senhor, primeiramente, pudesse se apresentar, para que quem não lhe conheça ainda, que eu acho muito difícil, possa lhe conhecer. Olá, boa noite, graça e paz a todos. Meu nome é Sócrates. Eu sou pastor auxiliar aqui no Verbo da Vida, sou pastor do Movimento Intenso, junto com minha esposa Vilani, sou pai de Lara Valentina, e a gente está aí nesse movimento já há algum tempo, né? O Movimento Intenso, ele tem a finalidade, né? Ele existe realmente para a gente resgatar os jovens não cristãos e conectá-los à igreja local, à palavra da fé, para que essas pessoas, elas cresçam espiritualmente, elas realmente se conectem à palavra, se conectem ao corpo de Cristo, para que elas cresçam espiritualmente, para que elas exerçam seus ministérios servindo aqui ao Senhor e adorando ao Senhor com sua vida, né? Então nós temos esse movimento intenso aqui na igreja com esse papel, né? Com essa visão, melhor dizendo, com a visão. Essa é a nossa camisa realmente do Ministério Verbo da Vida aqui do Movimento Intenso nessa cidade. Amém, pastor, excelente, né? Nós sabemos que estamos aí em um ano do mais e mais, né? É um crescimento extraordinário que está havendo na nossa igreja. E com isso a gente sabe que é importante, né, o voluntariado, ser o voluntário. Então, pastor, para que aqueles que estão em casa possam entender um pouco mais, qual a importância do jovem intenso, ele vestir a camisa e estar servindo conosco aqui na igreja? Essa questão do voluntariado, né, do serviço, do estar fazendo, lá o próprio Jesus, lá no livro de João, vai falar, né? Não fostes vós quem me escolheste, mas eu vos escolhi para que vocês vão e deem fruto. Então o fruto, ele tem tudo a ver com estar ligado à videira, mas ele, o que é a videira, né? O próprio Cristo, o corpo de Cristo. Então você tem que estar ligado à videira. Agora já o apóstolo Paulo vai falar em Coríntios, né, sobre os membros do corpo. Aí ele vai falar da importância. Pode o pé dizer que é mais importante que o olho? Pode. Então, a própria palavra diz que a gente já é inserido no corpo de Cristo, já com a finalidade de dar fruto, já com a finalidade de servir. Então, existe uma necessidade para que você também tome essa consciência de pertencimento, né? Essa consciência de estar sendo útil. Porque a principal finalidade realmente da morte e ressurreição de Jesus é nos resgatar do inferno. Mas a gente ainda passa um tempo aqui para cumprir a palavra. Então é de essencial importância que a gente esteja realmente com a finalidade no corpo. Porque se você entrar no corpo, se você passar a fazer parte do corpo de Cristo e não exercer uma função, você vai sobrecarregar alguém que está ali, amém, que chegou essa ajuda e aquela você não fez e eu vou ter que fazer por mim e por você. Verdade, excelente. Como o próprio pastor falou, nós estamos no corpo de Cristo, né? E como é de entendimento de todos, o corpo ele não funciona em perfeitas condições se há uma deficiência em uma das partes do corpo, né? Então, pastor, justamente por isso que aqui na igreja a gente prega muita excelência, né? Mas por que prega-se tanta excelência no servir? A excelência é algo que é inerente ao Senhor, né? É a essência de Deus, as coisas de Deus. Então, se a gente gosta de algo que é bom, se a gente gosta de algo que é agradável, quanto mais o Senhor, né? Porque na verdade isso de gostar do que é bom, de gostar de fazer
coisas agradáveis, isso é a essência de Deus em nós. Então a gente não pode, de maneira nenhuma, fazer menor para Deus do que o que a gente faz fora, do que o que a gente faz no trabalho, do que o que a gente faz até voluntário fora, né? Não estou dizendo que quando você é voluntário fora, faz um trabalho de assistência, você não está fazendo o papel daquilo que o Senhor lhe designou. Está sim, mas o serviço ao Senhor, você está dizendo, olha, aqui eu tenho que fazer o meu melhor, por mais que não seja muitas vezes. É por isso que eu insisto, quando eu vou falar sobre os voluntários, com os voluntários, sobre essa questão do serviço, eu digo, olha, é melhor você dizer que só pode uma vez e fazer bem feito, do que dizer que pode 10 e vir 3, vir 5, fazer de todo jeito. Não, faça uma, mas faça com excelência, faça bem feito. Sirva, né, de uma forma que você realmente está exaltando ao Senhor naquilo que você está fazendo. Amém, amém, pastor. E assim, voltar a esse tema do servir, né, eu gostaria também de saber como foi o seu início no servir no corpo de Cristo. Como foi o primeiro departamento de servir, o que fazia, para que a galera possa me matar essa curiosidade. Um pouco mais rápido, porque nosso tempo está acabando. Pronto, eu me converti no mês de agosto. Em outubro eu já comecei a servir, né? Eu comecei a servir no louvor. E eu passei aí muitos anos, né, no Ministério de Música, muitos anos mesmo. Saí um tempo desse aí para cá. Servi também na igreja de criança, né? Eu nunca fui diácono na igreja. Fiz muito serviço de diácono, mas nunca fui diácono, né? Mas aí eu servi em praticamente todos os departamentos da igreja. Eu realmente dei aula na igreja de criança, dei aula nas escolas bíblicas, no discipulado. Então, assim, eu sempre gostei de me envolver, porque eu tinha esse entendimento. Rapaz, eu tenho que estar ocupado com alguma coisa, principalmente assim que eu me converti. Porque para me sair daquilo que eu vivia e realmente cair, assim, com tudo na obra do Senhor, eu digo, eu tenho que estar ocupado. E aí, tudo que tinha, eu fazia. Amém, excelente, pastor. Muito obrigado mais uma vez pela sua entrevista, certo? E o pessoal que está em casa, vão ficar com um louvor poderoso agora. Recebe tudo, afasta o sofá, se prepara para dançar e louvar o Senhor. Amém? Nos encontramos logo mais. Verbo da Vida Petrolina, o lugar do seu e do meu crescimento. Graças nós te damos, Senhor, por esse tempo tão precioso que o Senhor preparou para nós. Nosso coração está aberto para receber tudo aquilo, Pai, que o Senhor tem colocado nesse tempo. Obrigado, Senhor, por esse tempo maravilhoso que o Senhor tem preparado. Que o nosso coração, Pai, esteja pronto para receber a Tua porção de refrigério, de ensinamento. Eu sei, Pai, que o Senhor tem o melhor para nós. E nós estamos aqui desejosos e atentos às Tuas instruções. Nos faz andar, Pai. E nos faz beber. E nos faz fluir nas Tuas águas. Obrigado, Espírito Santo de Deus. Porque Tu és bem-vindo nesse lugar. Tu és livre para fazer, Pai, a Tua vontade. E eis-nos aqui, Senhor, com o coração aberto para escutar as Tuas palavras, que possamos praticá-las todas as vezes que nós escutamos. Que as palavras, Pai, colocadas no nosso coração, que elas possam ser visivelmente, Pai, as pessoas possam enxergar em nós o Senhor. Que as pessoas possam enxergar em nós o Senhor Jesus. Nós queremos, Pai, e nós somos a Tua imagem e semelhança. E por onde nós formos, nós queremos carregar a Tua santa presença. Nos ensina, Pai, a sermos melhor do que fomos ontem. Nos ensina, Pai, todos os dias a sermos melhor do que fomos ontem. Obrigado, Espírito Santo de Deus. Faz a Tua vontade. Faz a Tua vontade, Senhor. Faz a Tua vontade. Estamos aqui, Pai, prontos para receber mais de Ti, mais da Tua unção, mais do Teu poder.
Estamos aqui, Pai, prontos. Estamos prontos, Pai. Nós somos uma geração forte. Nós somos uma geração bem-sucedida. Uma geração eleita. Uma geração separada para fazer a diferença nesse tempo e nessa estação. Eis-nos aqui, jovens intensos, sedentos pela Tua Palavra, rendidos aos Teus pés. Estamos prontos para servir, servir uns aos outros, Pai. Estamos aqui para fazer a diferença nessa estação e nessa cidade. Muito obrigado, Espírito Santo de Deus. Como Tu és tão bom, Pai. Tu és tão bom, Pai. Você pode dizer palavras de amor ao Senhor? Palavras de que saem do seu coração. Não espera o ministro. Há palavras, há notas no seu coração. Ei! Fale com o seu Pai agora. Fale com o seu Pai agora. Exalte o nome dEle, que é o único que é digno de receber. Ele é digno de receber toda a nossa adoração, toda a nossa entrega, porque tudo Ele já fez por nós. Nós estamos aqui, Pai, rendidos, rendidos ao Senhor. Quebrantados, Pai. Quebrantados. O nosso coração, Pai, quebrantado diante de Ti. Como eu Te amo, Paizinho. Diga palavras de amor a Ele. Diga palavras de gratidão a Ele. Como nós somos gratos, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito. Por tudo que o Senhor irá fazer. Nós somos gratos, Pai. Nós somos gratos por tudo. Porque o Senhor é bom. O Senhor é bom em todo tempo. Obrigado, Senhor, pelos livramentos que nós não enxergamos. Porque nós sabemos que o reino espiritual é muito mais real do que o que nós vemos. Obrigado, Senhor. Obrigado, Paizinho. Papai. Papai. E rendemos-nos a Ti. Pois um dia a Tua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. E o véu que separava já não separa mais. A luz que outrora e cada dia brilha. E só e fazer Teu nome grande e Te dar o louvor que é devido. Essa
Porque a minha alma esperou.
tuas mãos, porque a minha alma esperou. Minha alma esperou a fonte da vida que me encontrou. Mas o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Uma última vez, tu és. Porque a minha alma esperou a fonte da vida, fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Eu fui encontrada, e o que antes era lucro já não tem valor. Eu fui encontrada. As escamas caíram ao chão, tua luz me encontrou, e agora eu posso te ver, eu posso te ver. E uma vez que eu coloquei os meus olhos em ti, nada mais me satisfaz. E uma vez que eu coloquei os meus olhos em ti, nada mais me satisfaz. Eu não tenho mais a minha vida como preciosa. Eu fui encontrar. Era lucro, já não tem valor. Eu fui encontrado. As escamas caíram ao chão, tua luz me encontrou. E agora eu posso. Suave, só quero a ti, e nada mais, e nada mais, nada além de ti,
só quero a Ti e nada mais. Pensa no Pai. Nada mais. Fecha seus olhos e faz essa declaração para Ele. Só quero a Ti e nada mais. E nada mais. E nada além de Ti. Só quero a Ti e nada mais. Nada mais. Nada além de Ti. Tua presença vale mais. Tua presença, hey! Tua presença vale mais do que a fama e o dinheiro. Os prazeres, Tua presença, Tua presença vale mais. Tua presença vale do que a fama e o dinheiro. Os prazeres, Tua presença. Tua presença vale mais do que a fama e o dinheiro. Os prazeres, Tua presença vale mais. Tua presença vale mais. Tua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Mesmo que eu ganhe o mundo inteiro, não perderei a minha alma. Jesus, você, coração, não tem mais nada. Mesmo que eu ganhe o mundo inteiro, não perderei a minha alma. Jesus, você é o primeiro do meu coração, não tem mais nada. Mesmo que eu ganhe o mundo inteiro, não perderei a minha alma. Jesus, você é o primeiro do meu coração. Tua presença vale mais. Tua presença vale mais. Tua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Tua presença vale mais. Tua presença. Tua presença vale mais do que a fama e o dinheiro. Tua presença vale mais. Tua presença vale mais. Tua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Ele não tarda não. Ele não tarda não. Ele está vindo. Ele não tarda não. Valorizamos, Senhor, a Tua presença, Pai. Valorizamos o Teu sacrifício na cruz por nós. A Tua presença vale muito mais. Vale muito mais. E se eu perder tudo que eu tenho, ela ainda vale muito mais. Tua presença vale mais. Tua presença vale mais. Tua presença do que a fama e o dinheiro e os prazeres. Tua presença vale mais. Tua presença vale mais. Do que a fama. Vou dar uma última chance para você cantar isso com convicção. Tua presença vale mais. Tua presença vale mais. Tua presença vale mais do que a fama e o dinheiro e os prazeres.
abriu mão de sua glória, sangrou no madeiro por mim, me conectou, salvou e curou. Ele me deu um destino, um acabe, um pouco de vinho. Ele me deu um sangue, cajado e pão. Mais um anel. Sandálias. Pois um anel em meu dedo e me tirou o medo. Nova sandália. Se disse e vai, vai. E eu me despedi dos meus. Queimei nas carroças e eu afundei meus barcos. Vai chover, Senhor Jesus, derrama. Vem com teu Senhor. We'll be right back.
visto a camisa. Eu visto a camisa. Eu visto a camisa. Eu visto a camisa. A expressão vestir a camisa sempre foi utilizada no meio corporativo, no mercado de trabalho, nos times e também nas torcidas de futebol. E sempre se remete à ideia de que aquele que veste a camisa está engajado, aquele que veste a camisa está comprometido com a causa. Vestir a camisa do Movimento Intenso é vestir a nossa visão. O Movimento Intenso existe para resgatar os jovens não cristãos, conectá-los à igreja local e à palavra da fé, a fim de que eles cresçam espiritualmente, exaltem a Deus com suas vidas e exerçam seus ministérios. Quando eu visto a camisa, eu demonstro quão apaixonado, quão envolvido eu estou por esta visão. Cada jovem e adolescente espalhados nessa cidade serão alvos do amor e da graça salvadora de Jesus Cristo. Se isso faz sentido para você, vista a camisa, porque vestir a camisa é vestir a visão. Aleluia! Cadê os jovens mais intensos dessa cidade? Você está pronto para o que Deus vai fazer? Em você e por meio de você? Aleluia! Essa é uma noite por demais especial. Pode ficar de pé do jeito que você está e está ótimo. Mas nós estamos aqui com a presença do nosso querido João Gabriel. Você já pode receber do jeito que você sabe. Nós estamos também aqui com Isaac. Pode aplaudir também. E a mãe linda e maravilhosa do João Gabriel, Janaína Buquerque. Daqui a pouco eu falo dela pra você. Então nós vamos receber, vem cá, João. Vamos receber João, pra... certamente Deus vai usá-lo de uma forma gloriosa. Diga assim, João, seja muito bem-vindo à nossa igreja e ao Movimento Intensos. Amém. Então, querido, qual você? Ele vai se apresentar melhor para você. Pode sentar agora, você já pode. Se você quiser, mas fica à vontade, viu? Deus abençoe. É um prazer muito grande ter você aqui. Amém. É uma honra. Eu vi você, eu vi esse menino pequenininho, né? Eu estava dizendo a Janaína, não tem alegria maior de ver que os filhos andam na verdade, né? E eu fico acompanhando você e fico tão grata a Deus pelo que você se tornou, pelo rapaz forte. Hoje eu mandei uma foto para a Rita, dizendo, ah, quem vai ministrar? E muito feliz pelo que Deus fez na sua vida e pelo que ainda vai fazer. Serão coisas tão grandes, maiores ainda, do que a tua mente pode imaginar, viu? Você é bem-vindo e vai ser poder de Deus. Amém. Glória a Deus, tem jovens intensos aí? Amém. Curva a tua cabeça, vamos orar. Pai, muito obrigado, Senhor, por essa oportunidade. A minha oração, Espírito Santo, é que você vá além das minhas palavras. Você faça aquilo que só você pode fazer. Ministra aos corações de forma individual, de forma personalizada. Nós temos a nossa expectativa, Senhor, não em homens, não em pessoas, não em uma posição, mas naquilo que só você pode fazer, Senhor. Muito obrigado pela tua presença, ministrando a cada coração e avivando essa mensagem, Senhor, em cada coração como uma terra fértil, recebendo essa semente e frutificando a 30, a 60 e a 100 por 1. Você pode dizer assim comigo, porque dele, por meio dele e para ele são todas as coisas. Amém? Você pode dar um glória a Deus? Muito obrigado, gente. Vocês são uma bênção. Salva de palmas para esse louvor abençoado. Amém. Glória a Deus. Então, para quem não me conhece, meu nome é João Gabriel. Para mim, uma grande oportunidade estar aqui hoje. Eu acompanho vocês, né, de longe. Vim aqui há uns anos atrás, só conheci a estrutura da igreja. Não consegui nem participar de um culto, mas quando surgiu a oportunidade de estar aqui nessa cidade e ver o avivamento que Deus tem feito através dessa igreja, diga para o seu irmão, você faz parte disso. Eu fiquei muito animado de poder estar aqui e ver com meus próprios olhos. Amém, irmãos? E que bênção, que trabalho maravilhoso, trabalho com jovens, os adolescentes também. Eu sou líder de jovens lá em Campina Grande. Tem uma foto também da minha família, se puder botar aí. Eu sou hoje marido, né, de Suane. Sou o pai da pequena Olivia. Não sei se o pessoal tem a foto, olha aí, ó. Ah, né? Essa é a minha pequena Olivia, de 7 meses. Minha esposa Suane está lá em Campina. Eu acho que tem uma foto também dos jovens, da família JVV. Tenho hoje a oportunidade de liderar essa família maravilhosa.
e estamos conectados, amém? Inclusive, essa foi uma foto de um culto GC que nós aprendemos com vocês, amém? Quem ama GC aqui? Glória a Deus! Então, fico muito feliz, irmãos, de estar aqui. Você está pronto para receber a palavra? Sabe, irmãos, desde o momento que eu soube que estaria aqui, uma mensagem começou a borbulhar no meu coração. E é interessante que essa mensagem foi uma mensagem que nasceu no meu coração para ministrar para os jovens lá em Campina Grande, em um culto muito importante para a gente, que é o culto da visão. Eu vi que vocês enfatizam a visão que está no coração da liderança para esse tempo, isso é fantástico, isso é essencial. A Bíblia diz, escreve a visão, né? Deixa isso claro, deixa isso diante dos teus olhos. E essa mensagem, irmãos, eu até estranhei, porque geralmente é uma mensagem específica para o nosso contexto lá. Eu me lembro de não me lembro de ter ministrado, né, uma mensagem de um culto da visão em outro departamento, em outra igreja. Mas eu tive essa percepção que tem algo nessa mensagem que precisa ser tocado na tua vida hoje. Amém? Diga para o seu irmão, Deus vai te pegar. Glória a Deus. E sabe, irmãos, essa mensagem, eu poderia colocar esse título aqui, Chamados para Influenciar. Diga para o seu irmão, você foi chamado para influenciar. Sabe, eu trouxe aqui uma definição simples de um... Como é que chama aquele livro que tem as palavras e o significado? Dicionário, é. Me perdi aqui na palavra. Do dicionário que diz assim, influência é a ação de um agente físico sobre alguém ou alguma coisa suscitando-lhe modificações ou provocando transformação. Uau! Eu tentei expandir esse conceito, né, e escrevi algumas coisas aqui. A influência é um poder invisível, diga comigo, invisível, que emana de um grupo ou de um indivíduo e impacta o comportamento, o pensamento e até mesmo a motivação de pessoas. E eu estava lembrando de um exemplo, pode parecer um pouco cômico, mas vai fazer você entender esse poder da influência. Eu lembro, quando eu era adolescente, eu tinha uns 13 anos mais ou menos. E eu não sei, talvez os que são da minha idade, eu tenho 26 anos, lembrem dessa época, eu que gosto de futebol. Mas quem lembra da época do Santos de Neymar? Quem lembra aí? Quem acompanhou? Era um time que jogava para cima, fazia muitos gols, e eu gosto de futebol, não torço para o Santos, mas eu assistia. E aqueles jogadores, eles carregavam influência. E olha que coisa curiosa, eu lembro de um jogo que, eu não sei se foi Neymar, se foi Ganso, alguém fez o gol lá do Santos, e eles sempre faziam uma dancinha, uma celebração, uma comemoração, e eles começaram a fazer um negócio assim, ó, que era chamado de toys. Alguém lembra disso? E essa dancinha, ou esse gesto, já era fruto da influência de uma música, de uma inspiração musical. E eu lembro de assistir aquele jogo e ver eles comemorando e fazendo assim, dizendo que eles eram toys. E baseado na influência daqueles jogadores, eu cheguei para os meus colegas e a gente disse, ó, vamos criar um grupo de WhatsApp e a gente vai se chamar de toys. Aí a gente tirava foto no Facebook na época, acho que não era no Orkut não, era Facebook já. Aí tirava foto assim, dizendo que a gente era toys. Aí ia para o acampamento de adolescentes, a gente ia para o mesmo quarto, né? Tinha aquela máfia que o filho de pastor consegue fazer para botar todo mundo no mesmo quarto. E aí a gente colocava lá na porta, a gente é toys, aqui é toys, era quase uma gangue. E eu lembro dos meninos, né, que não estavam nesse grupo chegando, ei, como é que faz para ser toys? A gente ia tirar foto assim, aí eles chegavam, se abaixavam, a gente, sai, tu não é toys não. Misericórdia, né? Mas, irmãos, perceba com esse exemplo simples o poder da influência. Um jogador influenciado por uma música faz uma comemoração. Eu, a quilômetros de distância, assistindo aquele jogo de futebol, vejo aquele gesto e sou influenciado por aquilo e começo a repetir aquilo. No meu campo de influência, os adolescentes ou as pessoas que eram próximas a mim começam a ser impactados também por esse mesmo movimento. Olha que coisa. A influência é um poder invisível que emana de um grupo ou de um indivíduo e tem o poder de impactar. Impactar o estilo, impactar a motivação, impactar o comportamento. Você está comigo? Abra comigo em Gênesis 12, 1. Eu fiquei relutando se eu dizia isso aqui, mas eu vou dizer. Vai parecer que eu sou um super fã de Neymar, mas não é o caso não, tá? Deus me deu essa palavra de uma forma que eu nunca tinha tido essa revelação dessa forma.
Mas foi um sonho que eu tive. Eu estava orando sobre a palavra que ia brotar no nosso coração para falar para os jovens, né, como visão para esse ano. Da mesma forma que a visão para vocês esse ano é vestir a camisa, e a gente vai conectar alguns pontos sobre isso. Lá no JVV eu tenho falado para eles, é um ano de influência, é um ano de influenciar. Amém? Diga para o seu irmão, você foi chamado para influenciar. Irmãos, olha que curioso a forma que essa mensagem veio ao meu coração. Eu sonhei, na época estava um burburinho de um tal de Cruzeiro do Neymar, quem lembra disso? Acho que foi no início do ano. Aí eu sonhei que eu estava no bendito Cruzeiro de Neymar. Eu não estava nas festas, não estava bagunçando, tá, misericórdia, mas eu estava ministrando o evangelho para Neymar. Olha só, vamos crer que é profeta que eu vou conseguir trazer Neymar para o evangelho. Mas eu estava ministrando e eu abria para Neymar Gênesis capítulo 12, que é um texto curioso, né, para se ministrar para alguém. E esse texto ele já fala muito comigo, porque sempre que eu olho para ele, eu falo um pouco sobre prosperidade bíblica, do ponto de vista daquilo que Deus ele faz com Abraão aqui. E eu nunca tinha reparado em outra vertente, que é o que a gente vai falar aqui nessa noite. Então, resumindo para você, eu vou ministrar o que eu ministrei no sonho para Neymar, para você hoje à noite, pode ser? Amém? Gênesis 12, 1, a Bíblia fala, Deus falando com Abraão: ora, disse o Senhor a Abraão, sai da tua terra, da tua parentela e da casa do teu pai, e vai para uma terra que eu te mostrarei. Preste atenção aqui. Deus, né, imagina você recebendo essa instrução da parte de Deus. Ó, fulano, sai da tua casa, deixa tudo que você tem, se despede dos teus pais e vai para um lugar que eu ainda vou te mostrar. Deus não disse para Abraão: Abraão, larga tudo que você tem, sai dessa zona de conforto, sai desse lugar que naturalmente você é suprido e vai para determinada região, determinado país. Não, Deus disse: vai para um lugar que eu ainda vou te mostrar, eu ainda vou te revelar. É como você largar tudo, se despedir dos seus pais, sair da sua cidade, sair da sua terra, e caminhando na BR você vai descobrir para onde você está indo. Uau! Sabe, irmãos, em outras palavras, Deus estava chamando Abraão para um lugar, para uma jornada de dependência de Deus. Para uma jornada de obediência extrema ao Senhor, em um lugar onde ele não mais dependia daquele lugar onde naturalmente ele era suprido, agora ele dependia do próprio Deus. Amém? Você consegue observar Abraão sendo retirado da sua zona de conforto? Sendo retirado do lugar onde naturalmente ele era suprido? E embarcando numa jornada que ele saiu sem nem saber para onde estava indo, mas ele dependia de Deus. Posso ouvir um amém? Então ele diz: sai da tua terra, da tua parentela, da casa do teu pai, e vai para um lugar que eu te mostrarei. Verso 2: de ti farei uma grande nação, e te abençoarei, e te engrandecerei o teu nome, se tu uma bênção. Amém. Então, o que é que Deus está falando para Abraão? Oh, Abraão, nesse lugar, diga comigo, nesse lugar de dependência de Deus, de obediência ao Senhor, o que é que vai acontecer? Eu te farei uma grande nação, te abençoarei e engrandecerei o teu nome. E nesse lugar de ter o seu nome engrandecido, de ser abençoado, sê tu uma bênção. Amém. Irmãos, eu não tinha parado para atentar, eu sempre olhava para a promessa, farei de ti uma grande nação, para o fato de que Deus tinha interesse em abençoar Abraão, e que ele replicasse essa bênção, sendo uma bênção para outras pessoas, mas eu nunca tinha parado para pensar no fato de que Deus está dizendo: ei, Abraão, eu vou engrandecer o teu nome. Em outras palavras, pasmem, mas Deus está dizendo: eu vou te tornar famoso. Você está comigo? Você percebe que Deus está dizendo para Abraão: eu vou te colocar num lugar de referência, num lugar de destaque, num lugar de influência, e nesse lugar, sê tu uma bênção. Irmãos, eu posso estar chovendo no molhado aqui, porque eu conheço o seu pastor. O seu pastor é um homem que aprendeu e ele decidiu influenciar uma geração. Não é verdade? Você ama o seu pastor? Glória a Deus. Aleluia. Mas, irmãos, o que eu quero chamar a atenção para você: eu sei que a nossa geração, né, nós como cristãos, nós temos vivido uma certa crise em relação à influência.
Por que, João, a gente tem vivido uma crise? Porque muitas pessoas do meio cristão, sem estrutura, por causa de uma rede social, de um vídeo, de uma música, acaba bombando, e de repente essa pessoa que não tinha ainda tanta experiência com Deus, não tinha ainda uma jornada de submissão à liderança, não tinha uma jornada de serviço na igreja local, de repente ela é colocada em evidência porque bombou com um vídeo, bombou com uma música, bombou com um corte. E depois milhares de seguidores começam a surgir. Infelizmente, a gente tem visto em algumas situações, infelizmente, essas pessoas que foram colocadas em um lugar de referência, pisando na bola, caindo em pecado, fazendo alguma coisa que acaba sujando o nome de Deus. Você sabe do que eu estou falando, sabe, irmãos? Sabe, irmãos, esse lugar de influência é também um lugar de responsabilidade. Agora, o que eu percebi em mim, não sei se você percebia isso também em você, eu olhava para essas situações, rapaz, fulano de tal, ó, caiu, fez besteira, né? O cara tinha muitos seguidores, meu Deus, que situação. E esse cuidado, esse zelo excessivo me colocava numa posição de ficar com medo do lugar de influência. Mas sabe, Deus começou a tratar comigo e Ele me mostrou nesse texto, João, eu tenho interesse que vocês, que a minha geração, seja colocada num lugar de referência. A Bíblia diz, irmãos, que a luz, ela não é, o propósito dela não é ser colocada debaixo de uma mesa, debaixo de uma cama. Onde é que a luz vai ser colocada, irmãos? Num lugar alto, de referência, de visibilidade. Aleluia! Aleluia! Você está comigo? Aleluia! Eu anotei isso aqui. O pressuposto divino para acesso a um lugar de influência se estabelece num lugar de dependência e obediência extrema ao Senhor. Não é qualquer influência, irmãos. Não é simplesmente porque um vídeo ou alguma coisa bombou e muitos seguidores começaram a seguir. Não, é um lugar de influência acessado debaixo de um coração dependente de Deus e extremamente obediente a Ele. Aleluia. Eu vi uma notícia há um tempo atrás e eu fiquei, né, aquela notícia me gerou uma ira santa. Qual foi a notícia? Não sei se vocês viram, há um tempo atrás o nosso irmão, que faz parte do nosso Ministério Verbo da Vida, Marcos Freire, ele foi, né, capa da revista Forbes, ele foi, né, alvo de um artigo da Forbes, né, colocado em destaque. João, e qual foi a sua ira santa? A minha ira é não ter mais cristãos sendo levantados nesse lugar de destaque. Porque, irmãos, nós fomos chamados para influenciar. Nós fomos chamados para iluminar. Aleluia. Você está comigo? Aleluia. E eu anotei aqui, irmãos, alguns pilares para a influência que Deus depositou na nossa vida. Eu sei que você talvez ainda esteja meio assim com essa ideia. Ah, Deus, Ele quer me fazer conhecido. Deus, Ele quer me colocar num lugar de influência. A gente vai tratar de alguns pontos aqui que vai trazer um equilíbrio importante para nós. Amém? Você está comigo? Dá um glória a Deus aí. Amém. Três pilares para fluir na influência que Deus depositou na sua vida. Primeiro pilar, e eu tenho falado isso para os jovens lá em Campina Grande, eu digo para eles, gente, declare guerra a uma palavrinha chamada omissão. Declare guerra à passividade. Você está comigo? Irmãos, se a gente for ler alguns textos, eu não vou me debruçar sobre eles, mas a Bíblia, ela traz para nós um contexto de vida cristã, onde eu e você precisamos estar em movimento. A Bíblia vai falar, Jesus mesmo falando, ei, ide por todo mundo e pregai o Evangelho a toda criatura. A Bíblia vai falar, ei, irmãos, vocês são as minhas testemunhas. A Bíblia vai falar que nós somos embaixadores de Cristo, como se Deus exortasse por nosso intermédio. Você sabe do que eu estou falando? A vida cristã, irmãos, não se resume em vir a um culto, sentar na cadeira e ir para casa. Isso não é cristianismo. Pode chamar de qualquer outra coisa, mas isso não é cristianismo. O evangelho genuíno é um evangelho que bota a igreja em movimento. É a eclésia, chamados para fora, para influenciar, para atingir todas as esferas da sociedade. Você está comigo? Eu tenho dito para a galera lá, gente, o ide, quando Deus disse, ide por todo mundo, Jesus falando, eu te pergunto, o texto diz assim, eu te aconselho, vá por todo mundo, é assim? Diz assim, eu sugiro, vá por todo mundo, é assim? Diz assim, eu gostaria que vocês fossem por todo mundo, é assim? Ide por todo mundo. Ide é um verbo no imperativo que denota ordem. E quando o Senhor manda, a gente faz o quê? Obedece.
Irmãos, essa mensagem não é algo que eu gostaria que você fizesse, não é algo que eu aconselharia, é algo que Deus mandou. O ID não é uma sugestão, o ID é um mandamento. Eu aprendi desde o departamento infantil que desobediência é pecado. Faz a conta básica. Ser omisso, passivo, em relação à influência que Deus te deu no cumprimento do ID, seja ele como for, é pecado. Poucos amém nessa hora, né? O ID é uma ordem, irmãos. O ID não é uma sugestão. A partir do momento que você nasce de novo, a Bíblia diz em 2 Coríntios 5:17, se alguém está em Cristo, é uma nova criatura, as coisas velhas passaram, eis que tudo se fez novo. E para esse que é nova criatura, que acabou de nascer de novo, ele vai dizer: ei, e eu vos confiei o ministério da reconciliação. Vocês são embaixadores de Cristo, como se Deus exortasse por nosso intermédio. Tem um livro, O Fim da Igreja Espectadora, é sobre isso que eu estou falando. Irmãos, nós somos uma igreja influente, relevante, chamados para mudar, transformar. O evangelho, ele é transformação, o poder de Deus. Você está comigo? Então dê um glória a Deus aí, para você acordar. Aleluia. Outro ponto dentro desse contexto de declarar guerra à omissão. Sabe, irmãos, talvez você veja eu falando sobre pessoas influentes e você pense que eu estou falando somente sobre um destaque, sobre uma influência de seguidores. Não é sobre isso que eu estou falando. Sabe, Deus, ele está requerendo de nós, não é quantidade, é fidelidade. Se você olhar para a parábola dos talentos, você vai ver que aquele senhor, ele disse: ó, eu estou saindo, vou passar um tempo fora e quando eu voltar, eu venho prestar conta com vocês. Isso é uma parábola, mas aponta para uma realidade espiritual. Diga para o seu irmão: Maranata, diga: Jesus está voltando, mas ele vai prestar contas com você. Amém. E aí a Bíblia fala que a um foi dado 5 talentos, a outro 2, a outro 1. E quando aquele senhor viaja, ele volta, ele diz: e aí, como é que foi? Vamos prestar contas aqui. E aí vem aquele cara que recebeu 5 e diz: ó, senhor, eu multipliquei, aqui tem mais 5, apresenta 10 talentos. Vem aquele que tinha 2, apresenta mais 2, agora 4. O que é que eles escutam da parte daquele senhor? Servo bom e fiel, foste fiel no pouco, sobre o muito te colocarei. Mas, João, um tinha 10, o outro tinha 4. Ei, Deus não está olhando para a quantidade, Ele está olhando para a fidelidade. Para de se comparar. Ah, mas o pastor Edilson é assim. Ei, você não é o pastor Edilson. Talvez para o pastor Edilson Deus deu 5 talentos simbolicamente, talvez para você foi 2, e não importa a quantidade, o que importa é se você está sendo fiel com o que você tem em suas mãos hoje. Porque quando chegar aquele grande dia, as nossas obras vão ser passadas pelo fogo, e irmãos, eu não quero que aquilo que eu me debrucei para fazer nessa terra seja como palha diante de Deus. Amém. É tanto que nessa parábola, aquele que só tinha um, ele disse: Senhor, como eu sei que você é um homem rigoroso, eu escondi, eu enterrei, mas toma de volta. Ele ouviu: servo bom e fiel? Não, servo mau e negligente. A mensagem que eu quero trazer para você, irmãos, é que existe algo, existe uma influência que Deus depositou na sua vida. Algo tão precioso que só você pode fazer. As pessoas que você tem influência, eu não tenho influência sobre elas. Mas o ponto é que a nossa geração muitas vezes tem escolhido tomar uma posição de espectador e enterrar o talento. Irmãos, influência ou essa posição de influência não é só para quem está aqui em cima sendo chamado nos 5 dons ministeriais. Uma das maiores mentiras de Satanás que infelizmente impregnou na cabeça de alguns cristãos é que chamado, propósito se resume a estar atrás de um púlpito. E você pensa: se eu não tenho esse chamado, eu posso viver a minha vida passiva sentado esquentando o banco de igreja. Mentira de Satanás. Aleluia. A proposta de Deus, irmãos, é todo nascido de novo, sendo a revelação de uma carta escrita, conhecer Jesus e fazê-lo conhecido, transmitindo a essência do Evangelho, influenciando. O que é que você é? O que é que você faz? Aonde você está? Pronto, é nisso. Ah, João, mas eu sou só um motoboy, um entregador. Pronto, você entrega a encomenda e diz: ei, meu irmão, Jesus te ama, eu tenho uma palavra para você.
de repente brota uma palavra de conhecimento, uma palavra de sabedoria, e você libera isso e aquela pessoa é alcançada. É sobre isso que eu estou falando. Você é um advogado que não mente, é honesto, é íntegro, não abre mão dos princípios. Isso é influenciar. Você é um estudante que decide ser a diferença e não se contaminar com aquilo que toda a galera da sala está fazendo. Isso é influenciar. Irmãos, o evangelho é simples, mas o evangelho é um evangelho de movimento. Vocês não são jovens intensos? É sobre intensidade. Diga para você mesmo, só se você quiser, né? Se você não quiser, não diga para você não ser refém das suas palavras. Mas se você quer estar intenso, cumprindo aquilo que Deus tem para você, diga assim: eu declaro guerra à omissão e à passividade na minha vida. Amém? Sabe, irmãos, o que Deus colocou no teu coração? Ah, João, eu sei tocar. Pronto, usa isso. Serve no louvor. Ensina pessoas como tocar um instrumento. Grava uma composição que você fez, coloca na rede social. João, eu tenho um projeto, né, para desenvolver um negócio, uma empresa. Coloque isso para fora, irmãos. Não existe uma vida sagrada e uma vida secular. Você não é gato para ter mais de uma vida, não. Você só tem uma vida e essa vida pertence a Deus. Então, seja na igreja, seja na empresa, seja na escola, qualquer projeto que está no teu coração tem uma centelha divina. Irmãos, a vida cristã não se resume a você crescer, casar, ter filhos, uma casa bonita, um jardim, um cachorrinho na garagem ali correndo, um bom salário. Irmão, se a vida se resume nisso, eu não quero viver essa vida. A vida cristã, ela tem um efeito eterno. A tua existência tem que culminar na mudança da eternidade de pessoas. Através da influência, do comportamento, da jornada de integridade, de palavras, de inspirações, de projetos. Sabe, eu tenho me desafiado, irmãos, porque eu sei que Deus tem borbulhado coisas no meu coração. Deus tem me falado sobre falar de finanças e investimentos para um público cristão, e eu vou me debruçar sobre isso. Deus tem me falado sobre mostrar para essa geração que filhos não é um atraso de vida, filhos é uma bênção, e eu vou me esforçar para isso. Deus tem me mostrado que é necessário levantar uma bandeira de uma geração que não vai se dobrar aos valores desse mundo, mas vai preservar os princípios e valores da palavra de Deus, e eu vou me debruçar sobre isso. O que é que está no teu coração? Com inspiração, abre um canal do YouTube, fala isso. Escreve um livro, se você é bom em escrever. Posta algo na rede social, desenvolve um projeto com a galera da tua escola. Mas se coloca em movimento. Deus nunca começou nada com gente que estava parada, estagnada. As oportunidades aparecem para quem está em movimento. Irmãos, a vida cristã, o chamado, o propósito é algo tão simples. Sabe, eu gosto desse exemplo. Se você fosse fazer uma viagem daqui para Campina Grande agora, de noite. Está de noite, fica escuro, concorda comigo? Você entrou no carro, está tudo escuro. O que é que você faz? Acende o farol. O farol vai te fazer ver Campina Grande? Não. O farol te dá visibilidade de 15, 20 metros à tua frente. Mas quando você anda esses 15, aparece mais 15. E aí você anda esses 15 e aparece mais 15. E aí você anda esses 15 e aparece mais 15. Agora, se você não for fiel nos primeiros 15 metros, você nunca vai chegar no objetivo final. Irmãos, Deus começa com algo simples. Sirva no departamento. Vá lá naquele líder e diga: eu estou à disposição. 15 metros, você foi fiel, você andou. Agora tem gente que tem percepção, multidões, o meu chamado ministerial, mas não está nem dando o ponto de partida nos primeiros 15 metros que Deus está te dizendo. Amém, irmãos? Sabe, a nossa geração é uma geração das causas. E eu quero levantar aqui para você a causa do Evangelho. Essa é uma causa que vale a pena militar. Essa é uma causa que vale a pena viver. Essa é uma causa que vale a pena morrer. Você está comigo? Você está pronto para declarar guerra contra a omissão e a passividade? Você está pronto para vestir a camisa e ser comprometido com Deus? Irmãos, está chegando um tempo que esse tipo de postura vai ser taxado como radical. Mas isso não é radical, isso é evangelho. Aleluia. Vamos lá, senão não vou conseguir terminar. Ponto 2. Primeiro ponto foi guerra à omissão. Ponto 2. Esteja consciente da influência que você carrega.
Tem alguns pontos que eu gostaria de entrar, mas eu vou focar em algo específico aqui. Você sabia, meu irmão, minha irmã, que você está debaixo de uma visão? Sim ou não? Amém. Você sabia, irmãos, que essa visão ela tem um propósito? Que visão é essa que eu estou falando? Não estou falando do Ministério Verbo da Vida, irmãos. Nós temos uma visão. Sabe, você precisa saber a influência que você carrega. Nós somos uma geração da palavra da fé. Sabe qual é a visão? O Verbo da Vida, ele vai para todas as nações, irmãos. Levando a palavra da fé e o amor pelo Brasil e pelo mundo. E sabe, irmãos, eu estou falando e puxando o ponto aqui para esse aspecto, porque eu realmente tenho essa nota no meu coração, que é um tempo de, no contexto de Verbo da Vida, a gente tem uma estrutura, irmãos, a gente tem uma palavra da fé. Eu sei o que eu tenho recebido ao longo desses 26 anos. E eu sei o que você tem recebido, porque graças a Deus nós falamos a mesma língua. Já existe uma maturidade para que a influência de Deus sobre esse ministério ganhe mais espaço. Atravesse as quatro paredes do Verbo da Vida. Ei, Deus quer te levantar dentro dessa visão, firmado nessa palavra, levando esse legado da fé. Sabe, às vezes eu fico com cuidado, o cara chega para mim, João, tu já ouviu falar de fulano de tal, tu viu a ministração de fulano, rapaz, não sei nem quem é fulano. Tu viu o livro que ele escreveu, tu viu a música que ele lançou, mas quem é esse? Desculpa, eu sou um pouco desconectado mesmo. Irmãos, não tem problema você ouvir outros ministros de fora do Verbo da Vida, maravilhoso, você vai ser edificado, tem tanta gente boa aí fora, melhor do que eu, melhor do que tanta gente. Mas, irmãos, antes de você ler o livro de fulano de tal, leia os livros do irmão Reagan. Saiba a base da nossa doutrina, daquilo que nos faz Verbo da Vida, da inspiração que nos trouxe aqui. Irmãos, nós temos referências muito próximas a nós. Será que você já parou para ir lá no YouTube pesquisar Apóstolo Bud Wright? Você vai ver uma série de algumas ministrações fantásticas na simplicidade daquele homem ignorante que aceitou Jesus e se tornou uma versão maravilhosa de amor junto com correção ao mesmo tempo. Amém. Nós carregamos uma visão, irmãos. E é regida por valores. A influência que você vai carregar é regida por uma vida de fé, por uma vida abundante, por amor e unidade, por fervor de espírito. Oh, aleluia! Diga, eu sou o Verbo da Vida. Irmãos, estamos vivendo um avivamento da palavra da fé. Não deixe que a familiaridade corroa essa percepção de valor do que está acontecendo aqui. Amém. São mais de 500 igrejas no Brasil e no mundo. São mais de 12 mil alunos matriculados nas escolas. Só aqui tem o quê? Quase 600, né? Mais de 600. 600 e? 90. Eu achei que você ia dar um glória a Deus. Eu vou dizer de novo. 690? E diga para o seu irmão, você faz parte desse avivamento da palavra da fé. Aleluia. Glória a Deus. Queria que o louvor já pudesse subir. Amém. Nós carregamos um legado. Nós carregamos essa influência da palavra da fé. Sabe, irmãos, eu tenho dito para os locais que eu tenho ministrado para jovens. Nós não seremos uma geração que vive pelo que sente, que vive pelo que vê, que vive por perspectivas e de informações naturais. A Bíblia diz, e essa é a inspiração da visão que nos trouxe até aqui, o justo viverá pela fé. E o sangue pode dar na canela, mas nós não abrimos mão disso. Oh, glória a Deus. Você está comigo? E eu quero caminhar para o último ponto que Deus colocou no meu coração. O louvor pode me acompanhar no instrumental, baixinho. Aleluia. Primeiro ponto, você lembra qual foi? Diga comigo, guerra ou missão? Segundo ponto, esteja consciente da influência que você carrega. E eu trouxe aqui para o aspecto da palavra da fé, da visão que nós estamos inseridos. Lembrei agora, falando sobre isso, de uma ministração que o apóstolo Bud, na época que era vivo, ele disse, olha, a unção está na visão. A unção está na visão, irmãos. Não crie moda, não. Só esteja alinhado com a visão e você vai ver o dom, o chamado. Eu estou puxando isso aqui, mas entenda, se Deus te plantou nessa igreja, é porque Ele quer que você frutifique nessa visão.
E trazendo para um ponto mais específico, existe uma visão sendo declarada pelo teu pastor, pela liderança, por esse corpo de liderança dos jovens. Vista isso, agarre isso. Eu estou no meu quarto ano de liderança lá no Jovens Campina Grande e eu vejo a diferença de quem no início escolheu agarrar a visão e quem ficou passivo. A diferença de crescimento espiritual, financeiro, emocional é gritante. Agarre a visão. Vista a camisa. Se coloque à disposição desse movimento santo que está acontecendo nessa cidade. Porque através dessa igreja, desse grupo de jovens, a palavra da fé vai acompanhar e impactar toda essa região. Aleluia. Para encerrar, irmãos. Oh, glória a Deus. Não confunda exercer a influência que Deus espera de você com autopromoção. Sabe, irmãos, é muito minucioso isso aqui. Ah, João, você me estimulou a apostar, você me estimulou a colocar projetos para fora, a colocar a cara mesmo para fazer as coisas acontecerem, a ser essa luz que vai brilhar para pessoas verem. Mas existe um cuidado, irmãos, que é uma linha muito tênue. Sabe, eu posso estar falando aqui com você nesse momento, falando sobre guardar o coração, falando sobre não se autopromover, e é possível que no meu coração a minha intenção seja os likes que eu vou receber do corte dessa ministração, os tapinhas nas costas que eu posso receber quando descer desse púlpito, a repercussão da mensagem. Diga para o seu irmão, é possível. Sabe, irmãos, esse lugar de influência, ela tem que nascer de algo genuíno. Aqui eu tenho um copo de água. Água potável. Maravilhosa, você talvez esteja com inveja de mim bebendo essa água. Mas, irmão, se eu pegar lá no banheiro dos homens, uma gotinha lá no vaso sanitário de alguém que não deu descarga, e eu pingasse uma gotinha minúscula nesse copo de água, eu te pergunto, você beberia dessa água? Não, jamais. Uma gotinha de soberba, de inveja, de ego inflado vai colocar a perder toda essa influência que Deus quer promover através de você. A Bíblia diz, irmãos, tem um texto, eu não vou ler ele, mas a Bíblia diz que Deus falando para o povo de Israel, ó, eu vou colocar vocês em cidades que vocês não edificaram. Eu vou colocar vocês em um lugar onde tem poços que vocês não cavaram. Casas cheias de coisas boas que vocês não compraram. Vinhais que vocês não plantaram. E vocês vão comer e se fartar. Mas quando isso acontecer, não esqueça que eu sou o Senhor. Não diga, foi pela força do meu braço. Oh, aleluia, irmãos. Existe uma influência que tem que nascer de algo genuíno, de uma entrega genuína. É muito fácil, irmão, ser levado pelo sistema desse mundo e fazer o que você faz com um pinguinho de intenção errada. 99% está certo, está alinhado, mas se tiver 1%, vai corromper todo o resto. Sabe, o versículo que tem regido o meu ministério, Deus me disse, João, vai aumentar, vai ter mais influência, vai ter mais oportunidades, mas Ele me deu esse texto, obrigado, Senhor. Humilhai-vos perante a poderosa mão de Deus, para que Ele vos exalte em tempo oportuno. Irmãos, a nossa posição é essa aqui. Não é você. Você vai pegar essa palavra e você vai colocar o projeto que estava engavetado no teu coração para frente, e quando as coisas estiverem acontecendo, entenda, não é você. Não é pela força do seu braço, não é porque você é bom, é pela presença que você carrega. Pode ficar de pé no seu lugar. Irmãos, a nota que eu tenho para esse momento é uma nota de consagração, de entregar os projetos. Eu sei que tem pessoas aqui que tem um chamado, tem um projeto, tem ideias que no seu coração, por algum motivo, elas estão engavetadas, elas estão paradas, elas estão estagnadas. E eu queria que você nesse momento fechasse os teus olhos e levantasse as suas mãos. Oh, aleluia!
para aqueles que estão em movimento, é um momento de refletir. Aquela oração de Davi: Pai, Senhor, revela se há em mim algum caminho mau. Oh, meu Deus. Se você quiser, faz isso, se ajoelha. Esse é um lugar de humilhação. Esse é um lugar que a tua postura física demonstra: ei, eu estou num lugar de me humilhar perante a poderosa mão de Deus, para que em momento oportuno. Vamos cantar uma música e se consagrar um pouco ao Senhor. A profundidade das riquezas, da sabedoria e do conhecimento de Deus. Oh, quão insondáveis são os teus juízos, quão impenetráveis os seus caminhos. Quem, pois, conheceu a mente do Senhor? Ou quem foi seu conselheiro? Ou quem primeiro deu a ele para ser restituído? Porque dele, e porque dele, por meio dele, para ele são todas as coisas. E porque dele, por meio dele, para ele são todas as coisas. Porque dele, e porque dele, por meio dele, para ele. E porque dele, por meio dele, só para ele são todas as coisas. Você é santo, você é santo, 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 santo. É tudo sobre você, tudo para você, Jesus. Você é santo, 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 santo. É tudo sobre você, tudo para você, Jesus. E quem sou eu? E o que eu tenho pra te oferecer? É tudo sobre você, tudo para você, Jesus. Quem sou eu? E que eu tenho pra te oferecer? É tudo sobre você, tudo para você, Jesus. Aleluia. Tudo sobre você, Senhor. Ei, irmãos, deixa eu te dizer algo. Deus não está procurando uma boa performance. Oh, aleluia. Os olhos dele passam por toda a terra. E não é performance que ele está procurando. É um coração sincero e contrito. Sabe, eu tenho orado, essa tem sido a minha oração: Pai, eu não quero viver algo artificial. Irmãos, quem é ministro há um tempo sabe. Você pode subir numa plataforma como essa e falar algumas palavras de efeito, algumas coisas que vai fazer você pular, gritar, correr. Mas se for algo artificial, eu me nego a viver isso. Eu creio, irmãos, que existe um avivamento genuíno, puro, que nasce de um coração dependente de Deus. Livre de impureza, livre de ego, livre de soberba. Aleluia. Sabe, o pastor Perillo diz algo interessante. Ele diz: da sua, ele recebeu essa direção de Deus que dizia assim: da sua consagração depende a vida de muitos. E eu quero reforçar essa palavra com essa fala: da sua consagração
do seu coração puro, da sua postura em não ficar parado e omisso em relação à influência que você carrega, depende da vida de muitos. E para encerrar, eu sei que eu passei um pouco já do meu tempo, eu preciso fazer isso para encerrar. Se você está aqui e você estava de alguma forma sem ousadia para colocar alguns projetos para frente, existem coisas que Deus colocou ao teu coração, percepções de chamado, de algo, de projetos, de ideias, de dons, de algo que você entende que é de Deus para você, mas você ficou parado, você não deu continuidade, você não deu esse pontapé e você percebe essa sensação de uma paralisação, um medo, um espírito que, de medo talvez, algo que te paralisa, uma timidez, eu não sei. Mas essa noite você precisa se libertar disso e romper com isso. Eu sei que tem pessoas, eu queria que você viesse aqui na frente, eu vou orar rapidamente por todos vocês. Eu vou orar por espírito de ousadia. Porque daquilo que Deus colocou na tua vida, depende. Pessoas dependem disso. Vem cá rapidamente. Seja rápido, você ouviu a palavra, você entendeu que existe uma influência, que você não pode deixar isso se perder. Então responda a essa oração. Amém. Todos vocês que estão aqui na frente, olha para mim, você que está vindo, vem rápido. Glória a Deus. Sabe, olha para mim aqui rapidamente. Eu lembro da primeira vez que eu ministrei. Deus, ele não tinha me dito, João, você é um ministro. A primeira percepção de chamado que eu tinha era, João, aproveite as oportunidades. Graças a Deus, Deus é sabido. E eu lembro que a primeira vez que eu ministrei, eu tinha uns 14 anos, era um culto de oração de adolescentes, tinha umas 30 pessoas. Ministrei sobre obediência, estava com uma camisa branca, uma calça jeans velha, um all-star verde. E eu lembro de todos os detalhes porque foi traumático. Porque era para ministrar 20 minutos, eu ministrei 5. Sabe por quê? Porque enquanto eu falava, eu não conseguia respirar. Se eu ministrasse os 20, eu ia morrer sem ar. Foi traumático. Mas Deus não tinha me dito, João, você é um ministro. Deus tinha me dito, João, aproveite as oportunidades. E graças a Deus, aprove a Deus, surgiu outras oportunidades. E em cada oportunidade, em cada 15 metros que eu dava a minha decisão de ser ativo, de me colocar em movimento, Deus ia lapidando o dom, Deus ia lapidando o chamado. Ei, Deus, ele não chama os preparados, Deus habilita quem ele chama. Aleluia. E um dia ministrando em um culto chamado de culto de adolescentes na nave, um culto que os adolescentes promoviam para toda a igreja, 1000 pessoas lá na igreja e eu estava escalado para ministrar. Eu lembro de subir naquele púlpito e aquele pensamento: você não consegue, você vai ficar sem respirar, o pessoal vai rir de você, são 50 minutos, você não ministrou nem 20. Mas quando eu subi naquela plataforma, que eu olhei para aquele povo, uma nota do Espírito Santo disse para mim: ei, não é você, sou eu, não é pela força do seu braço, sou eu quem faço. Era tipo assim: sai do meio e deixa eu fazer. Eu aprendi nesse dia, irmãos, que, como a Bíblia fala, a minha graça te basta e o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Porque Deus escolhe aqueles que não são para confundir os que são, as coisas loucas e vis desse mundo para confundir as sábias. E Deus escolheu vocês para colocar esse projeto lindo que Ele colocou no teu coração à tona. Meu pai tem pregado e ele tem dito uma frase que eu anotei aqui. Olha que coisa maravilhosa. Eu prefiro a pressão do desafio do que o conforto da mediocridade. A mediocridade é confortável. Mas eu chamo você para um lugar de proatividade. Quem foi que disse para Davi ir de encontro àquele gigante Golias? Ninguém. Não tem Deus dizendo: Davi, vá, luta contra ele. Não tem o rei dizendo: vá, luta contra ele. Tinha um coração em Davi que sabia o Deus quem ele servia. E ele foi proativo e ele disse: ó, quem é esse incircunciso filisteu que afronta o exército de Deus vivo? É essa proatividade que vocês vão dar a partir de hoje. A minha oração, a unção aqui, ela despedaça o jugo, mas é a tua iniciativa que vai fazer com que isso se coloque em movimento. Levanta as tuas mãos. Pai, em nome de Jesus, a tua palavra foi pregada. Esses jovens que estão aqui na frente estão aqui porque eles sabem que existe uma influência, existem palavras, existe um projeto, existe uma ideia, existe algo para ser colocado em atividade, em movimento.
E Senhor, assim como os discípulos oraram em Atos 4, eu oro em nome de Jesus, por ousadia. Não há espírito de medo, não há espírito de timidez que vai prevalecer sobre a vida deles, mas ousadia e intrepidez para cumprir, para corresponder com aquilo que está no teu coração. Em nome de Jesus, Espírito Santo, nesse momento, faz além daquilo que eu posso falar, faz além daquilo que eu posso orar, comunica os corações de forma individual, de forma personalizada. Aleluia. E que em nome de Jesus a unção possa despedaçar todo o jugo que tem limitado e prendido eles. Em nome de Jesus. Você que está aqui à frente, diga comigo bem forte, bem intensamente. Diga eu, não mais forte, eu me comprometo a transbordar da influência que eu carrego. Diga eu não vou ficar omisso. Eu não vou ficar passivo, mas eu vou fazer aquilo que Deus já me mandou fazer. Amém. Volta para o teu lugar. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Tem alguém aqui nessa noite que você não teve a oportunidade ainda, ou deixou passar essa oportunidade de fazer Jesus o teu Senhor e Salvador, irmãos? Esse é o início de uma caminhada linda e maravilhosa, de uma jornada que sim tem seus desafios, mas que nunca mais você estará só. Tem alguém que deseja fazer Jesus teu Senhor e Salvador? Eu só quero orar por você, e você levanta a mão se você estiver aqui. Ou você estava afastado e entende que precisa voltar para esse lugar que você nunca deveria ter saído. Tem alguém que deseja isso? Levanta as tuas mãos. Só faz um sinal para eu orar por você. É tão simples, é tão maravilhoso, é de graça, é pela graça. Tem alguém? Levanta a tua mão. Todos salvos? Todos salvos? Amém. Senta no teu lugar. Eu sei que meu tempo se esgotou, mas eu queria mostrar para vocês só um vídeo, bem rapidinho. Por favor, pessoal da mídia, solta esse vídeo para a gente. Oh, aleluia. Trazer o vídeo dessa visão, irmãos, porque Deus colocou no nosso coração que ela vai ser uma visão que vai além dos Jovens Verbo da Vida Sede. No final de novembro, na metade, dia 14 de novembro, nós vamos ter a quarta edição desse evento, que nas três edições que já tiveram, já foram mais de 1000 vidas salvas, irmãos, para a honra e glória do Senhor. E é um evento que nos coloca em movimento, conhecer Jesus e fazê-lo conhecido. Essa é a essência do Evangelho. E eu vou ser ousado aqui, se você está aqui e quer ir para esse evento, quando for lançado, você fala comigo, você tem metade da inscrição por minha conta. Se você quiser ir, você vai, é só querer. Amém? Muito obrigado pela oportunidade, desculpa o tempo. Deus abençoe vocês, estamos conectados, amo vocês. Amém?
Glória a Deus. Que bênção, hein, amados? Aleluia. Estão felizes aqui? Glória a Deus. E você vai ficar mais feliz agora, porque agora você vai botar a mão no bolso. E aí? Segundo aos Coríntios, capítulo 9, versículo 6. Diz assim: isto afirmo, aquele que semeia pouco, pouco também ceifará. O que semeia com fartura, com abundância também ceifará. Cada um contribua segundo tiver proposto no coração, não com tristeza ou por necessidade, porque Deus ama quem dá com alegria. Amém, amados? Deixa eu dizer, tu tem que se acostumar a fazer isso desde cedo. Desde cedo tu tem que começar a se desapegar de dinheiro. Poucos amém, mas eu sei que a palavra vai além do pregador. Amém? Aqui diz assim: aquele que semeia pouco, pouco ceifará. O que semeia com fartura ceifará. Lembra, a única comparação, a única referência que você tem na hora de semear chama-se você mesmo. Não existe referência na hora de semear, não. A referência na hora da semeadura é você, não tem outro. Então você não pode comparar com outro para achar se é pouco ou muito. A comparação é só com você, com aquilo que você já fez ou com aquilo que você deixa de fazer. Amém? Porque para Deus, amados, o cálculo de Deus na conta do pouco ou do muito é diferente da nossa. Amém? Uma viúva deu 2 moedas, R$2. Né? E a Bíblia diz que Jesus estava olhando e disse: está vendo aqui essa viúva, aquela viúva ali? Ela deu mais do que todo mundo que está aqui, os ricos, os pobres, do que todo mundo. É porque os pobres eram miseráveis e só davam R$1? Era? Não. Porque na conta de Deus, meu filho, o muito ou pouco não é o tanto que entra, não, na salva, é o tanto que fica com você. Amém? Eu sei que alguns remoeram o juiz aí, mas vou dizer de novo. O cálculo de Deus para muito ou pouco não é quanto entra na salva, não. É quanto fica com você. Amém? Pode ser que R$2 para você seja muito. Para mim, R$2 é pouco. Então, se eu der R$2, eu estou dando pouco. Para mim, a minha referência. Talvez para você, Valentina não trabalha. Se ela der R$2... né? Ela não tem de onde tirar, já é muito. Estão entendendo? Amados, desapegue, vá fazendo aos poucos mesmo. Quase todas as vezes eu faço essa instrução: você planeje quanto você vai ofertar por mês na igreja. Faça o plano. Você não quer: Senhor, se eu ganhasse tanto, planeje de quanto você vai dar. Vou dar R$20 esse mês na igreja. Pronto, tu troca. Daqui a pouco é no Pix, né? Mais fácil ainda. Tu dá todo o culto que tu vem, tu dá 2. Pronto. Tu não vem de mãos vazias. Estão aqui? Aí tu vai se acostumando, para depois, quando Deus falar contigo para tu dar um valor maior, tu não passar mal, né? Ter um passamento, ter um desarranjo, um negócio. Tu nervoso, o que foi? Tu vai pregar? Não, é porque eu dei uma oferta de R$30. Era o dinheiro do pastel. E eu hoje não vou comer pastel, e dei, mas estou passando mal aqui, mas o Senhor é comigo. Vai passar. Pegue seu dízimo, sua oferta, seu celular, se você vai fazer através do celular. Pai, nós somos gratos ao Senhor, porque o Senhor nos ensina, meu Pai, a fazermos isso com alegria, Pai. E nós reconhecemos que vem de Ti, Senhor. E nós estamos plantando essas sementes no solo mais fértil que existe na face da terra, que é o Teu reino, Pai. Muito obrigado por esta rica oportunidade, em nome de Jesus. Faz isso com alegria, tá? Os anjos te louvam, a igreja te adora, cantando aleluia.
Aleluia! Você está sendo abençoado? Foi abençoado por essa palavra maravilhosa? Eu queria chamar Isaac aqui rapidinho. Você vê, ele está meio despreparado, chamei no susto, não foi? Esse rapaz é outro jovem que esteve conosco. Quem estava ali no culto dos adolescentes na quinta-feira? Aí, ó, tem alguns adolas aqui que estavam lá. E aí eu queria que só que você dissesse oi para essa galera abençoada. Sabia que eu fui muito abençoada com aquela palavra que você ministrou lá em Campina Grande? Foi tão lindo, tão fofinho. Ele é bem fofinho, né? Ah, meu Deus do céu, muito fofinho. Oh, meu Deus do céu, mas não é namorar agora, não. Fofinho demais. Então, tô brincando. Ele vai ser na propaganda. Tu tá solteiro? Foi ele, eu não disse nada. E é que quem gosta dessas coisas? Eu, mas nem falei nada. Amém. Vocês estão felizes? Diga assim, eu sou feliz. Amém. Glória a Deus. Que tempo precioso aqui com vocês. Nós viemos para aqui. Teve uma atuação no Colégio Cristão, esse colégio abençoado. É a Semana da Oração. E nós tivemos por lá. Quem aqui estava lá? Tem uma galera. Amém. Glória a Deus. E, sabe, João estava falando, eu nem estava preparado para isso, mas nós precisamos influenciar, porque essa geração ela está precisando de influências boas. Nós precisamos ser referência para essa galera. Nós precisamos mostrar o que está dentro de nós para as pessoas, porque senão, meu irmão, a nossa vida vai passar. E se você ainda não encontrou um motivo para morrer, você não tem um motivo para viver. Então, nós já encontramos em Cristo um motivo para morrer, se necessário for. Então, nós precisamos mostrar para as pessoas que Jesus está vivo, que Ele nos ama e que nós temos um Pai que está no céu. Amém? Então, essa palavra você precisa receber e você precisa praticar. Os próximos dias dependem de você. Nós viemos até aqui para incendiar o seu coração, mas o fogo ele só cresce se você colocar lenha. Senão vai ser um fogo de palha e nós não cremos dessa forma. Essa chama vai continuar e vai queimar toda essa geração. Porque para essa geração corrupta, Deus sempre levanta jovens, homens e mulheres de Deus firmes na palavra, que não vão se dobrar. Em nome de Jesus, você crê? Fica aí, que aí a gente já vai aproveitando aqui, já iniciando nossos avisos. Eu queria chamar já João aqui, já que você está aqui, o pessoal aí da produção já vai aí antecipando a chamada de João Gabriel, Isaac, olha aí. Aleluia, você sabe o que vai acontecer dia 11 a 14 de julho? Diga para o seu irmão, JPN! Show de bola, gente, nosso JPN já tem a data, 11 a 14. Temos também já o tema de geração em geração, mantendo a chama acesa, amém? Então essa visão do JPN, ela tem transbordado e alcançado jovens, a Verbo da Vida, né, de forma geral. Dia 11 a 14 de julho, as inscrições estão abertas pelo Tiqueto. E olha só, a gente conseguiu aí uma situação bem legal para você que ainda não está inscrito. Se você não está inscrito, existe um cupom chamado Petrolina. Olha só, é para você, viu? Um cupom de 20% de desconto, Petrolina, para a inscrição convencional do JPN. Então, se você não está inscrito, entra no Tiqueto e faz sua inscrição. E agora eu queria pedir para você uma ajuda para a gente fazer um vídeo que vai ser divulgado na página oficial do JPN. Você pode me ajudar? Amém? E aí, Isaac, fica de pé, se o pessoal da mídia puder apagar essa luz aqui, como estava no louvor, né? A luz da nave, show. Eu vou pedir para você pegar seu celular e ligar aí a tua lanterna. Tu vai gravar, Isaac? O pessoal da mídia puder gravar também de outros ângulos e depois passar para Isaac. Ó, pega a tua lanterna. Acendeu? Levanta assim para mim ver. Show, beleza. Você vai fazer o seguinte, você deixa abaixada, escondida, ligada, mas escondida. Aí eu vou falar, Isaac vai gravar aqui. Fala pessoal, estamos aqui em Petrolina, nos Jovens Intensos. Nosso JPN já está com as inscrições abertas. Segunda-feira tem a live do JPN. E o tema desse ano é, aí eu vou dizer, de geração em geração. E vocês dão aquela alegria e dizem, mantendo a chama acesa. Deu para entender? Vamos testar só o final. De geração em geração... É, mas você pode fazer melhor. Vamos embora. Vai. É? Aí depois tu vira, né? Animado, hein? Eu não preciso gravar o meu nome. Fala, galera. Estamos em Petrolina, nos Jovens Intensos. Estamos aqui para te comunicar que as... Eita, vamos de novo. Às vezes é de primeira, às vezes é de segunda.
Desligar? Deixar o quê? Deixar só a luz de frente, porque tá ficando meio azul a cara dele aqui, tá parecendo um Smurf. Ao contrário, ele disse. Ali, né? Show? Vai, bem rapidinho. Agora vai, hein? Fala, galera! Estamos aqui em Petrolina com os Jovens Intensos para te lembrar que o JPN já está com inscrições abertas. E segunda agora temos a nossa live que vai anunciar os ministros da programação. E o tema desse ano é De Geração em Geração... Amém, gente. Muito obrigado. Amém. Aleluia. Gente, só mais umas coisinhas importantes, necessárias. Pode sentar um pouco. É, nós temos hoje aqui no nosso... Aqui do ladinho, no nosso Verbo Pizzas e Burgers, nós temos hoje Intensos Friends. É, quem é? Quem vai lá conversar com os amigos, né? Bater aquele papo, fazer um lanche junto, paquerar, que a gente paquera na igreja, né? Você não vai buscar seu namorado, sua noiva na balada, não vai. Você vai buscar onde? Na igreja, né? Gente, falando em buscar namorado, eu tenho... Cadê? Peraí, se acalma. Que rufam os tambores, vai. Não, com força. Eu tenho uma notícia pra vocês. Eu disse que ia contar. Vai, que rufam os tambores! Quando eu disser, você vai ter que gritar. Que rufam os tambores! Pamela tá namorando! Tá namorando! Aquilo que parecia impossível, aquilo que parecia não ter saída, aquilo que parecia ser minha morte, mas Jesus mudou. Esse povo do louvor não presta. Não fui eu, não. Eu juro. Essa parte foi eles, tá certo? Gente, o Felizardo. Paulo Eduardo. Meu Deus do céu. Eu disse a ela, eu vou fazer vergonha pra você. Cadê meu marido? Eu disse que ia fazer vergonha pra você. Antes da gente continuar, eu queria chamar aqui também um casal muito lindo, precioso para nós. Eu queria chamar Polly, e ele já tá aqui, Lucas. Ah. Olha essa moça do criativo, quando ele pensa criativo, já olha para essa moça linda, preciosa. Esse casal lindo, quem foi com a gente para o Acampo Intensos esse ano, né? Para a viagem lá para Recife. E a gente, os que estavam no, na parte de baixo do ônibus, já ficou sabendo da novidade. O restante que estava na parte de cima, não. E o restante também dos Jovens Intensos. Não sabiam ainda, mas nós estamos... Eles estão, infelizmente, hoje é o último culto de jovens deles. Ó. Nos Jovens Intensos. Eles vão para a cidade de Caruaru, eles vão servir ao Senhor lá. E é muito maravilhoso. É ruim porque a gente sente pela vida deles, porque nós gostamos de vocês demais. Eu honro demais a sua vida, a sua família, viu, Lucas? E Polly também é uma querida nossa. Eles são filhos dos pastores, dos casal pastoral lá do N2. E Lucas é filho do pastor Jailson e Mônica, que são os pastores da família aqui, dos casais da família da nossa igreja. Então, a gente sente muito por vocês, mas a gente fica muito feliz por novos tempos, não é? E não é a primeira vez que a gente despede muitos jovens intensos aqui, né? Já foi para a Austrália, para a Inglaterra, e a gente vai mandar para vários lugares do Brasil e do mundo. E a gente crê que assim será. Vai ser uma estação maravilhosa para vocês. E eu e Sócrates, nós queríamos orar por vocês, abençoando essa ida de vocês. Assim como vocês frutificaram aqui, vocês vão frutificar lá muito mais. Em nome de Jesus. Aleluia. Estendam suas mãos para cá.
Pai, nós te agradecemos, Senhor, em nome do teu filho Jesus Cristo de Nazaré, Senhor, pela vida desse casal, Pai. Obrigado por esta nova fase na vida deles, Pai. Tua palavra diz no livro de Hebreus que o Senhor não esquece daqueles que serviram e ainda servem aos santos, Pai. E eu declaro uma colheita naquele lugar, em nome do teu filho Jesus, Pai. Obrigado pelo seu favor, nós já te rendemos graças, mas nós te pedimos, Pai, que eles encontrem favor entre os homens naquele lugar, Pai. Portas abertas, Senhor, favor naquele lugar, meu Pai, entre as pessoas, meu Pai, entre os teus filhos, Senhor, e entre aqueles que ainda não te conhecem, Pai. Muito obrigado, Senhor, porque eles vão prosperar naquilo que eles vão fazer naquele lugar. Obrigado, Senhor, pela tua inspiração, sempre os acompanhando, Senhor, em nome do teu filho Jesus. Eu oro para que sabedoria venha sobre a vida de Lucas, Pai, em nome de Jesus, porque decisões terão que ser tomadas, Pai, e a sua inspiração irá levá-los e guiá-lo, Pai, para o melhor caminho, Senhor. No nome poderoso de Jesus Cristo em Nazaré, quem crê diz amém. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Amamos vocês demais. Quem está nessa noite nos visitando, quem é jovem, sim, pela primeira vez do culto de jovens, você nunca veio aqui. Não, vocês não falem. Vocês, a gente já recebe boas-vindas. Tem alguém? Amém. 4 pessoas, vocês são muito bem-vindos, mas nós queríamos receber vocês de uma forma mais calorosa, mais pessoal. Esse casal aqui, maravilhoso, é casal mesmo, né? Porque às vezes eu digo, esse casal, ele, vivi queimando meu filme, eu sou solteira. Pronto, esse casal aqui é casal mesmo, daqui a pouco vai casar, em julho. Queria que vocês acompanhassem, eles vão receber vocês de uma sala, tem um lanchinho para vocês, de uma forma mais acolhedora, nós vamos desejar as boas-vindas para vocês, tá bom? Pode ficar de pé e acompanhá-los. Eu tenho ainda, gente, você não vai não, você vai agora ouvir uma programação especial demais. Lembrando da programação dos jovens, o que é que nós temos no primeiro sábado do mês? Intensos. O que é que nós temos no segundo sábado do mês? E no terceiro sábado do mês? Terceiro. Maravilhoso demais. E o que é que a gente tem no último sábado do mês? Isso, e é sobre isso que eu quero falar. O nosso super culto deste mês, ele está bem diferente. Você percebeu que houve o alternaculto virou cara de super culto e o super culto vai ter cara de alternaculto. Mas tá, ó, tudo certo. Nós vamos ter a honra, o privilégio, a presença dessa ministra maravilhosa, Janaína Albuquerque. E ela vai estar ministrando para as meninas. Cadê o cartaz aí? Vai estar ministrando para as meninas intensas. Só meninas, adolescentes e jovens. Pamela está ali frisando, lembra aí? Só para as intensas, tá bom? Vai ser maravilhoso demais. E os meninos estão perguntando assim, ó, às 19h30, é a primeira edição das Intensas de 2024. Então, você não pode perder. E com essa ministra gloriosa, poderosa, imperdível, você vem. Você quer menina, chama mais adolescentes, chama todas as adolescentes, todas as jovens Intensos Up também, acima dos 25, vai todo mundo. Todas as meninas. Mas os meninos não fiquem tristes, não, que nós preparamos algo para vocês também. É, não fique aí, não. Olha aí. O que é que espera vocês? Vai ter um talk show muito especial só para eles. Cadê? Vai já aparecer. Chega já. O dos homens está devagar o negócio. Não, tá aí, não. Mas ficou bonito. Cadê? Ficou bonito. Tá pela metade. Nós vamos ter um talk show muito especial para os meninos, o Homem em 3 Dimensões, e vai ser bom demais lá no auditório, porque nós vamos ficar aqui, porque nós somos mais meninas, né? Vocês vão lá para o auditório, o auditório dos adolescentes, e vai ser maravilhoso demais, vai ter um bate-papo só para os homens. Bom? Então, eu queria ali o cartaz, mas vai aparecer daqui para... No final. Vou colocar, não. Mas vai estar lá. Hoje mesmo ainda estarás comigo no paraíso, não? Vai estar lá no Instagram daqui a pouco, né? Daqui a pouco o cartaz já está pronto, vai pregar. Sócrates Tiburtino. Arley Ribeiro. E o nosso querido, lindo, líder dos adolescentes. Olha, a Janine já está gritando. Barreto Felipe. Vai ser bom demais. Aê! Olha aí, que bonito. Só para eles, vai ser top demais, ficou bonito demais. Amém? Então você não deixa de comparecer. Sim.
Nós vamos sábado, não, terça-feira, dia 16 do 4. O que é que nós vamos fazer? Os intensos vai pro cinema, olha o casal de Chose tá ali atrás, ó. Meu amigo, bom demais. Você vai pro cinema para assistir The Chose com um amigo de Jesus. Cadê ele? Olha ele lá, ó. É! Ele vai aparecer nessa temporada, viu? Se você tá acompanhando a série, né? Ele vai aparecer. Nessa quarta temporada, lá nos últimos episódios, tem um pé de mandacaru, assim, lá atrás. Que é de Ones, mas de repente ele sai de trás do pé de mandacaru e você vai ver ele, né? Ele tá lá, ele participou, gente. Foi, ele tava na gravação, mesmo. A gente viu as fotos. É figurante lá. Você não vê direito que ele não agora, infelizmente, aí. Gente, você... Isso vai ser bom para servir de alerta. Você não comprou o seu ingresso. Aí já era. A gente estava lá insistindo, nós lotamos duas salas. Infelizmente, não vai mais caber. Né? Então, vai ficar para a próxima. E aí você participa, você que não comprou os seus ingressos, tá bom? Intensos Friend aqui do lado. Tem, não? Ah, sim, não vou esquecer, não. E eu queria passar para vocês um videozinho do que vai acontecer daqui a pouco para os nossos adolescentes. Solta o vídeo. Nosso Game Day 2024 vai ser bom demais. Os adolescentes estão abrindo a sessão, vai receber algum jovem, né? Assim, vai receber. Você... Sócrates, tava, toda a vida ele se mete lá. Falei, toda a vida. Esse ano eu não vou participar da competição, não, porque eu já ganhei a última que eu participei. Ah. Né? Street Fighter, eu fui o campeão aí no, na mão de tapa em Street Fighter. Qual o quê? Ele está querendo te humilhar, amor. Perguntou qual é teu time. Ô, gente, faça isso com meu marido, não. Esse ano eu não vou, não. Participar, não, para dar uma chance. Certo? Aí vocês... Amém? Você pode ficar de pé. Lembrando que, para nós irmos para o nosso cinema, assistir The Chosen, toda a galera do Intenso vai estar vestindo essas camisas lindas. Nós estamos com algumas edições ainda. Cadê? Vem cá, Valentina. Valentina, famosinha. É bonita essa menina, né? Porque é minha filha, não. É bonita. Ah, que fofinha da mamãezinha, né? Amor de do céu. Deus. Tem uma dessa, tem dessa. Cadê a minha? E dessa? Tem dessa tem... Não, né? Não, tem dessa daí não. Essa daí não, é de 1900. Essa é de 1900. Tem dessas. E tem, cadê a outra? Vem, menino, aqui, ligeiro, para o povo ver as camisas. São pouquíssimas edições, a gente só pediu porque estava todo mundo insistindo, porque não foi suficiente. Ah, Vilaninha, a gente não tem as camisas desse ano, nananã. Pronto. Sou próspero mesmo estando liso. Vira aí, ó. Que lindo. As palavras do pastor Sócrates. E essa nomó, que a gente já sabe como Deus falou conosco sobre isso esse ano, e essa aqui, que é arroba Movimento Intenso. Quem não segue, já segue lá. Você já segue o movimento, arroba Movimento Intenso? Quem não segue, vai lá, arroba Movimento Intenso, passa a seguir e nós vamos bombar com a nossa influência nas redes sociais. Vamos terminar esse culto de forma gloriosa. Vai lá para o Intensos Friends, tem uma momento, festa amados, te esperando. Tem uma notícia ruim para dar agora e a gente vai orar, tá? Agora, antes de começar o culto, o Irã começou a bombardear Israel, né? Então... Mais uma situação complicada, né? Uma guerra. É a primeira vez na história que o Irã bombardeia Israel. Então, a Bíblia diz lá no Salmo 122, amados, que nós devemos orar pela paz de Jerusalém, pela paz de Israel. Amém? Para que haja prosperidade naquele lugar. Prosperidade é que as coisas ocorram bem. E a vida daqueles que amam Israel, a Bíblia diz, nesse mesmo Salmo, que... são pessoas que irão prosperar. Então, a gente vai orar aqui como igreja, tá? Por Israel, por Jerusalém, para que haja uma intervenção divina, para que haja um milagre, algo aconteça e a gente não tenha notícias piores. Amém?
Pai, no nome poderoso de Jesus Cristo de Nazaré, Senhor, nós estamos aqui, meu Pai, nós reconhecemos, Pai, que o Senhor escolheu aquele povo para pregar, para mostrar, para demonstrar, meu Pai, a sua intenção com a humanidade, Senhor. Aquele povo, meu Pai, foi um povo que o Senhor fez aliança, Senhor. E nós oramos, Senhor, para que haja paz naquela cidade, Pai. Para que haja paz naquela nação, Senhor. Pai, vem com a tua intervenção, Senhor, naquele lugar, meu Pai. Livra, Senhor, as pessoas, meu Pai. Livra os inocentes, Senhor. Livra as vidas, meu Pai, desse conflito, Pai. Que haja um acordo, Senhor, o mais breve possível, meu Pai. Que isso cesse. Para a honra e glória do teu santo nome, meu Pai, nós somos a tua igreja e nós te pedimos, Senhor, que o Senhor use homens influentes, meu Pai, pessoas influentes nesse planeta, Senhor, para intervir, meu Pai, para estarem ali, Senhor, usando da influência para trazer paz para aquela região, Pai. Paz, meu Pai, para Jerusalém, paz para Israel, meu Pai, paz para o Irã, Senhor. No nome poderoso de Jesus, Senhor. Paz para a Palestina, meu Pai. Toda aquela região, Senhor. Que haja paz, Pai. Que haja um cessar, meu Pai. Que haja um estancar de toda maldade, de toda intento, de toda ação demoníaca naquela região, Pai. No nome poderoso de Jesus, Senhor. No nome poderoso de Jesus Cristo. Amém. Glória a Deus. Então, amados, o pessoal vai aqui estar no Verbo Pizza e Burger aí. Então, os jovens, a maioria vai para lá, você vai para lá também, que é um tempo glorioso, amém? Antes de dormir, faz isso que a gente começou aqui, tá? Por Israel, amém? Deus te abençoe, até amanhã. Amanhã nós temos 4 cultos, hein? 10 da manhã, 4 da tarde, 6 da tarde e 8 da noite, até amanhã. Deus te abençoe. Uma nova geração se levanta.